E aqui na capital foi registrado agora há pouco, no bairro Valentina Figueiredo. De acordo com a polícia, a vítima foi identificada como Tairone Silva Maia, de 35 anos. Ele foi encontrado morto dentro de casa com vários tiros pelo corpo. Nenhum suspeito foi identificado. A polícia investiga o caso. E a seguir